Bem-vindos de volta ao nosso canal Vozes do Reddit. Hoje, estamos trazendo algo especial e envolvente diretamente das profundezas do Reddit. Prepare-se para mergulhar em uma coleção única de relatos cativantes que vão surpreender e emocionar você. Se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever e ativar o sino para não perder nenhum dos nossos conteúdos fascinantes. Sem mais delongas, vamos começar com as incríveis vozes do Reddit. Jonathan era um jovem rapaz de 19 anos que estava passando por bastante dificuldade na vida. Seu pai faleceu quando ele ainda era jovem, e sua mãe, Cristina, vivia com problemas de saúde devido aos diversos anos de trabalho pesado para criar o filho. Os dois moravam sozinhos em uma pequena casa. Jonathan lutava para encontrar um emprego. Embora tentasse de tudo para ser selecionado, era negado em todas as vagas que encontrava, pois havia apenas terminado o ensino médio e tinha poucas qualificações. Cristina sentia fortes dores nas costas e, por vezes, passava dias sem se mexer. Ela ficava deitada, tentando não chorar de dor para que seu filho não se preocupasse. No entanto, Jonathan sabia que ela estava sentindo dor, pois a conhecia muito bem e faria de tudo para cuidar e protegê-la. Por meses, ele procurou emprego, batia nas portas das pessoas oferecendo-se para limpar seus quintais, como ajudante de pedreiro, catador de entulhos e até segurando placas nos sinais de trânsito, dizendo que estava procurando emprego. Nunca quis pedir esmola ou algo do tipo. Essa situação durou meses, e raramente ele conseguia ganhar algum dinheiro. Jonathan e sua mãe sobreviveram praticamente com a aposentadoria dela, mas não era suficiente para pagar o aluguel. Era uma verdadeira batalha mensal para mãe e filho. Mesmo com Jonathan se desdobrando e fazendo o possível, não conseguia dinheiro suficiente. Num dia triste, Jonathan recebeu a notícia de que teria apenas um dia para pagar pelo menos um mês do aluguel que estava atrasado. Ele ficou desesperado e não sabia o que fazer. Por mais que a quantia parecesse pouca para muitos, para ele era um valor elevado que faria muita diferença. Por dias, pensei em como conseguir os R$ 500, mas nada vinha à mente. Jonathan tentou inovar e foi vender doces, brigadeiros, salgadinhos nos sinais de trânsito e nas paradas de ônibus. Poucos ajudavam em sua empreitada. Jonathan entendia que as pessoas tinham suas obrigações mensais, mas ele precisava que comprassem seus produtos para pagar o aluguel. Ele conseguiu juntar um pouco de dinheiro, mais ou menos R$ 50, e com esse dinheiro, comprou mais balinhas para vender dentro dos ônibus. Jonathan sabia que era difícil, quase impossível, mas tentaria tudo para que sua mãe não tivesse que morar na rua junto com ele. Então, de madrugada, por volta das 4 da manhã, ele começou a trabalhar, engolindo a vergonha. Mesmo sendo tímido e envergonhado, oferecia seus produtos para as pessoas na rua e dentro dos ônibus. Quando a noite chegou, percebeu que não seria suficiente, mas mesmo assim, continuou. Jonathan estava voltando para casa quase de madrugada, faltando apenas R$ 100 para conseguir o restante do aluguel. Tinha fé de que conseguiria o valor completo no dia seguinte de manhã. Infelizmente, foi seguido por 2 homens, e rapidamente, levaram tudo o que haviam ganhado. Não machucaram Jonathan, mas ele se desesperou, pensando em sua mãe. Chorando na rua, poucas pessoas passavam e não se importavam com o desespero de Jonathan. Ficou sem saber o que fazer, sentindo raiva, tristeza e medo ao mesmo tempo. Enquanto chorava, uma senhora passou. Usava roupas luxuosas, tinha uma bolsa elegante e alguns anéis em seus dedos que pareciam de ouro. Aparentava ter uns 60 anos e foi a única que parou para perguntar se ele estava bem. Ela deu alguns trocados e se foi. Jonathan seguiu a senhora pela esquina, pensando em conversar com ela e explicar sua situação, pedir ajuda.
Faria qualquer trabalho que ela pedisse em troca. A senhora entrou em uma casa grande, e Jonathan ficou observando de longe. Não sabia como se aproximar sem causar má impressão, mas pensamentos intrusivos invadiram sua mente, talvez ela não ajudasse mais do que já tinha feito. Desesperado e sem saber o que fazer, pensou que além de pedir ajuda, havia outra alternativa que ia contra tudo o que acreditava ser certo e o que sua amada mãe lhe ensinou. Começou a pensar que talvez não tivesse outra opção. Observou mais, notou a janela do andar de cima aberta e, subindo por uma árvore, conseguiu entrar no quarto. Planejava ser rápido, sair dali o mais rápido possível, mas ao entrar na casa, viu vários objetos valiosos, joias e dinheiro vivo, muito mais do que precisava para pagar o aluguel. Pegou a quantia exata que precisava, estava para sair pela mesma janela que havia entrado, mas começou a sentir remorso e decepção consigo mesmo. Em voz alta, falou para as paredes, pediu perdão por estar pegando algo de outra pessoa, mesmo que fosse por uma situação de urgência. Jonathan deu meia volta, colocou todo o dinheiro de volta no lugar, com a consciência mais tranquila. Estava saindo quando a senhora abriu a porta do quarto. Gabriel, meu filho. Há quanto tempo, estava com tanta saudade. A velha senhora falou, e Jonathan se assustou. Antes que pudesse reagir, ela foi até ele e lhe deu um forte abraço. Jonathan pensou que ela deveria ter confundido-o com outra pessoa e aproveitou a situação para evitar problemas. Jonathan disse que precisava se trocar, pois estava sujo da viagem. A senhora passou a mão no seu rosto e disse que prepararia algo delicioso para ele comer. Quando ela saiu, Jonathan aproveitou a situação e escapou pela janela. Correu de volta para casa, assustado com tudo o que aconteceu. Quando entrou em casa, sua mãe já tinha ido dormir, e sem fazer barulho, foi para seu quarto dormir. Na manhã seguinte, acordou com sua mãe conversando com o dono da casa. Não fez nada, já esperava o pior, mas sua mãe parece ter amolecido o coração do dono da casa, e ele lhes deu mais um mês. Porém, deixou claro que seria a última vez que faria isso. Jonathan agradeceu de coração e prometeu conseguir todo o dinheiro. Nos dias seguintes, Jonathan procurou incansavelmente por emprego. Toda vez que saía de casa, sentia uma sensação estranha, como se alguém estivesse o seguindo. Algumas vezes, viu um homem e pensou que era ele que estava o seguindo, mas ele sempre sumia. Mesmo com o prazo maior dado pelo dono da casa, Jonathan continuava com dificuldades para conseguir o dinheiro e não era chamado para nenhum emprego. No entanto, Jonathan recebeu um e-mail com uma proposta de emprego para trabalhar como jardineiro em uma casa. A vaga não exigia experiência, e Jonathan, precisando desesperadamente, enviou o currículo imediatamente. Apenas uma hora depois, ele foi chamado e, mesmo sem entrevista de emprego, foi contratado direto pelo telefone. Ele ficou abismado pelo tamanho da sorte que teve e estava muito feliz com isso. No dia seguinte, ele começou a trabalhar. Assim que Jonathan entrou, veio o mordomo, que o atendeu, mas imediatamente outra pessoa apareceu, disse que era jardineiro e lhe ensinaria todo o trabalho. Por alguns dias, tudo o que era para ser feito foi passado para Jonathan. No entanto, nesses dias, ele nunca conheceu o dono da casa. No dia do pagamento, ele receberia o dinheiro diretamente das mãos do dono. Quando a pessoa que ele contratou passou pela sala, ele levou um susto, era mesmo a senhora da casa onde ele havia entrado. Gabriel, finalmente você apareceu novamente. Eu estava com muita saudade. Se você precisava de dinheiro, era só ter me avisado que eu lhe daria, disse a senhora. Então, Jonathan disse, senhora, meu nome não é Gabriel,
meu nome é Jonathan. Eu não sei de quem a senhora está falando. Eu sou o novo jardineiro da sua casa. Então ela falou: essa não é minha casa, é sua. A minha casa é aquela outra, você não lembra? Jonathan não sabia o que fazer, mas precisava do dinheiro com urgência. A senhora tirou da sua bolsa um bolo de dinheiro e lhe deu. Ali tinha um valor maior do que foi acordado entre eles. Jonathan não falou mais nada, ele precisava daquele dinheiro, então ele decidiu aceitar o dinheiro e continuar o seu trabalho. O mordomo, então, chamou Jonathan para conversar em particular. O nome do mordomo era Felipe, ele trabalhava naquela casa há anos e nunca tinha visto Dona Pamela tão feliz na vida. Mas Jonathan não entendia por que ela o chamava de Gabriel. Então, Felipe explicou. Pamela é uma rica viúva que teve um filho, seu nome era Gabriel, mas ele morreu devido a uma terrível doença. Ela nunca superou a dor da perda de seu filho. Seus dias eram tristes e sem cor, nem eu, Felipe, seu mordomo, nem nenhum dos empregados conseguiam fazer nada por ela. A saúde de Pamela era perfeita, tanto física quanto mental, mas Jonathan estranhou de ela lhe confundir com seu filho. Se ela não tivesse nenhum problema de saúde, então Felipe lhe disse que alguns dias ela viu Jonathan nas ruas trabalhando, e ela o achou tão parecido com o seu falecido filho que ela queria tentar uma aproximação. No entanto, ela era uma mulher triste e solitária na vida, e ela não sabia como fazer isso. Pamela pede para Felipe descobrir tudo sobre Jonathan e sabe da dificuldade financeira que ele tinha com sua mãe e dos seus problemas de saúde. No entanto, para Pamela, seria muito estranho se aproximar assim de Jonathan. Poucos dias depois, ela planejou fazer uma entrega enorme em sua casa com comida e dinheiro, mas foi nesse exato dia que ela ouviu na rua chorando devido às dificuldades. Pamela apostou tudo naquele momento em que viu Jonathan. Ela tinha plena certeza de que, após ela ajudá-lo, ele a pediria ajuda, e assim poderiam iniciar um diálogo amigável. Foi isso que aconteceu. Jonathan seguiu Felipe, disse que estava observando tudo e viu que ele devolveu o dinheiro após se arrepender. Por isso, Felipe, o mordomo, começou a gostar de Jonathan também, pois, no fim das contas, ele não mudou sua conduta honesta e continuou sendo um homem de bem. Após Jonathan ter ido embora, Felipe foi falar com Dona Pamela. Ela sabia que não era o seu amado filho Gabriel, mas queria ajudar aquele jovem de qualquer forma, pois seu ato de se arrepender antes de fazer algo desonesto foi uma prova de que ele era um bom homem. Então, Felipe mandou o e-mail para Jonathan. Felipe então perguntou para Jonathan: agora você entendeu, meu jovem? Jonathan ficou sem palavras e chorou demais naquele momento, pois com este emprego, ele poderia ajudar sua mãe em tudo e não passaria mais necessidades na vida. Enquanto trabalhava ali, assim que Jonathan foi embora, Pamela entrou na cozinha e conversou com Felipe. Seu mordomo perguntou se ela tinha certeza de que era ele, e ela disse que sim. Jonathan não era o seu falecido filho Gabriel, mas era o irmão gêmeo dele que havia desaparecido ainda bebê. A mulher que criou Jonathan havia levado consigo, ela tinha sido babá dele quando ainda era bebê e nunca foi encontrada. Mas, para ter certeza, Pamela foi verificar e descobriu que era a mesma mulher. No entanto, Pamela não quis fazer nada, pois décadas já haviam se passado, e ela sabia que Jonathan amava sua mãe adotiva. E se ela fizesse algo, seria doloroso para todos. Assim, Jonathan pagou todos os aluguéis atrasados, fez uma ótima compra no mercantil para ele e sua mãe, e assim ele não passou por dificuldades novamente. Certo dia, Jonathan saiu para trabalhar, e a mãe dele, Cristina, ficou em casa sozinha. Quando a campainha tocou e era Pamela, um reencontro entre as duas tinha de acontecer.
Foi uma tarde longa para as duas senhoras. Quando Jonathan chegou de noite em casa, encontrou ambas tomando chá, rindo e assistindo televisão, mas o teor da conversa de ambas ninguém soube. Na volta para casa, quando Felipe perguntou como havia sido esse reencontro, Pamela apenas respondeu que perdoou Cristina por tudo, pois não havia mais motivos para ressentimentos em seu coração. E assim concluímos nossa jornada através dos relatos das vozes do Reddit. Espero sinceramente que tenham apreciado e se conectado com as histórias que compartilhamos aqui. Se o conteúdo do vídeo lhe agradou, não hesite em deixar um like e espalhar essa experiência com seus amigos. E se você está ansioso por mais conteúdo envolvente, basta dar um clique no vídeo que está surgindo neste momento. Agradeço imensamente por terem assistido e aguardo ansiosamente nosso próximo encontro, onde exploraremos mais relatos e histórias surpreendentes.